galera, hoje com vocês aqui o Washburn SHB60, signature do baixista Stu Hamm. Washburn é uma marca também americana. Esse baixista, ele já teve vários baixos signature, Fender, Washburn, e agora atualmente ele está com a Warwick. Mas iremos falar da Washburn SHB60, um baixo com captadores ativos, modelos MM, modelo J aqui na ponte, e o principal, galera, ponte piezo. Ela capta o som natural do instrumento da madeira, que é impressionante o som desse contrabaixo. Bom, vamos falar dos controles agora. Primeiro, knob é o captador MM do braço. Segundo, knob é o modelo J que fica na ponte. Esse terceiro botão, ele é o tone, ele é apenas os captadores ativos. E esse aqui, galera, é o blend. O que é o blend? É o mix dos captadores elétricos, todo para frente e todo para trás é o piezo. E no meio funciona piezo e os captadores que estiverem ligados. O corpo desse Washburn é construído em alder e as tarraxas black diecast, pretas, lindona, hein? Forte, firmeza. E as marcações desse instrumento, que coisa linda, em madrepérola, formato de clave de Fá e o detalhe do símbolo Yang Ying. Bom, agora vamos testá-lo, né? Falamos bastante. Primeiramente, eu quero mostrar para vocês só a ponte piezo, para dar uma soma de ambiência do instrumento, do corpo dele. Vou mostrar para vocês, ó. Só o piezo, com o tone totalmente aberto. Se você fechar o tone, ele dá uma diferencinha assim também, ó. Ó, pra vocês sacarem, ó, mexer o tone. Com o piezo, o tone funciona levemente. Agora, se eu colocar o blend tudo pra frente, o som some. Por quê? Os volumes estão fechados. Agora, tudo pra frente, ele funciona a parte elétrica normal, captador J. Certo? Com o tone totalmente fechado, totalmente aberto. Legal, né? Vou fechar ele para vocês sentirem o som desse modelo MM, que é o do braço. Ele é bem poderoso, ó, tone totalmente aberto. Com o tone totalmente fechado. Lembrando que eu não tô com piezo ainda. Agora, vamos voltar no captador J. Tone totalmente aberto, captador MM fechado e parte elétrica misturada com a piezo. Olha que diferença, ó. Só o captador. Captador e piezo. Fantástico, né? Vou fechar o J, vou fazer essa mesma regulagem com o MM. Tone totalmente aberto, J fechado e blend no meio. Só o captador agora. Legal, né? Tone totalmente fechado agora, ó. Blend no meio. Blend só na parte elétrica, sem o piezo. Fantástico, né? Para os slaps também esse baixo é bem poderoso. Vamos lá então, os dois abertos agora, tone totalmente aberto e o blend totalmente na parte elétrica. Agora com o blend no meio, o que que é? Os dois mais piezo. Fantástico, né?
legal, né? Agora os timbres com paleta, que legal que fica. Os dois captadores abertos, tone totalmente aberto e o blend no meio, ó. Agora, blend totalmente na parte elétrica. Agora, só piezo. Somando. Agora, só ponte, tone, vou deixar totalmente aberto, pra vocês sentirem. Blend no meio. Ponte fechado e braço totalmente aberto. Tone aberto, blend no meio. Agora blend totalmente na parte elétrica. Legal, né? Tone totalmente fechado, braço e blend somente parte elétrica. Agora blend com o piezo. Tudo ligado agora. Tone 100% e blend no meio. Piezo mais os dois captadores ligados. Totalmente parte elétrica agora, sem o piezo. Então, galera, você viu que sonoridade bacana de contrabaixo? Espero que vocês tenham gostado. Galera, não se esqueça do apoio da Nova Musical. Esse instrumento você encontra na loja. E não se esqueçam, galera, inscrevam-se no meu canal, dê um like, compartilha essa ideia. Besttube é fantástico para quem gosta de baixo. Enviem seus comentários, hein? Serão bem-vindos. Fui, galera!